Muito bem, pessoal, iniciamos a nossa aula de hoje. Hoje o nosso assunto será vetores, arrays, matrizes. Esse é o tema da aula de hoje. Vamos falar sobre vetores. Bom, eu vou contextualizar, com a biologia. Vamos falar sobre DNA. Vamos falar sobre uma cadeia de DNA. Então, imaginem o seguinte: olha, eu tenho uma cadeia de DNAs, que a gente tem aqui as timinas, citosinas, guaninas, adeninas. Muito bem. Imaginem que eu faça essa representação para uma cadeia de DNA. Então, tem todos esses elementos aqui, olha. Cada uma letrinha dessa aqui corresponde faz parte dessa cadeia. Então, essa seria a representação computacional dessa cadeia de DNA. Muito bem. Imagine que eu queira fazer o seguinte, olha. Com base nessa cadeia, eu quero saber o seguinte. Quantas adeninas estão? Considerem que as adeninas elas são representadas pela letra A, que as timinas são representadas pela letra T e as citosinas com a letra C. Eu quero saber quantas eu tenho. Então vocês imaginam, se eu tivesse que fazer isso manualmente falando, teria que sair contando, né? Uma, duas, três, bom, e assim sucessivamente. Eu estaria contando as adeninas. Eu faria assim também para os outros, né? Bom, e qual seria o total que eu tenho dentro dessa base? Qual seria o total? Eu teria que também sair contando, né? Mas eu posso utilizar aí um recurso para poder fazer isso de uma forma muito mais rápida. E para isso, a gente transformaria toda essa cadeia em vetores ou arrays. Um vetor ou array, ou variável composta unidimensional, eu também posso chamar assim, é uma estrutura de dados. Atentem para esse termo, estrutura de dados, contendo um conjunto de dados. Todos do mesmo tipo, indexados por um valor. Então, dentro dessa expressão aqui, a gente tem alguns conceitos sendo apresentados. Eu tenho uma estrutura de dados, eu tenho contendo um conjunto de dados, e todos esses dados aqui são do mesmo tipo. Então, considerem que as letras A, L, G, O, R, I, T, M, O, tudo isso aqui são elementos, são letras. Todas elas são do mesmo tipo. Então, eu resolvi colocá-las todas dentro desses quadrinhos aqui. E esses quadrinhos vão representar os meus elementos. Esses quadrinhos vão representar o meu vetor. Esse aqui é um vetor unidimensional, ele só tem uma dimensão. Então, se eu quiser acessar o quarto elemento, esse quarto elemento, ele estaria em que índice? Eu vou começar a contar a partir do zero. E aí surgem algumas confusões quanto a isso. Quer ver bem? A letra R, ela é primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto elemento. No entanto, corresponde ao quarto índice. Por quê? Porque os índices. A indexação, ela se dá inicialmente pelo número zero. Então, eu tenho o índice, o primeiro elemento, elemento A, corresponde ao índice zero. Segundo elemento, L, corresponde ao índice 1. Terceiro elemento, letra G, corresponde ao índice 2. Quarto elemento, índice 3, é a letra O. E o quinto elemento, que é a letra R, está aqui indexada pelo índice 4, e assim sucessivamente. Então,
O que pode confundir é essa questão do elemento com o índice dentro do vetor. Nesse meu vetor aqui, eu tenho 9 elementos. Eu tenho 8 índices, porque eu começo indexando por zero. Talvez essa seja a maior confusão que inicialmente a gente tem quando começa a trabalhar com vetores, tá? E esse vetor aqui, olha, imaginem que eu tivesse que representar isso aqui dentro de um programa. Ora, eu teria que criar uma variável para cada elemento, para armazenar cada um desses elementos. Então, eu criaria uma variável chamada, por exemplo, x1, outra x2, outra x3, outra x4, x5, x6, x7, x8, x9. Eu criaria 9 variáveis para representar cada elemento. Agora, quando eu trabalho com vetor, eu crio apenas um vetor. Eu não vou chamar isso aqui de variável porque é um vetor, mas é como se fosse uma variável. É como se fosse uma variável indexada. É como se eu tivesse a variável x e essa variável x, índice 0, corresponde ao elemento A. A variável x, índice 8, corresponde ao elemento 9, corresponde à letra O, que é o elemento 9. Essa é a ideia de vetores e a representação dos vetores. Algumas regrinhas que a gente precisa seguir, né, quando trabalhamos com vetores. O array ou o vetor precisa ter um nome. Nesse caso aqui, nós chamamos de x. No array da figura, o nome é x, como eu tinha dito. O array tem um tamanho. No array da figura, o tamanho é 9, porque eu tenho 9 elementos. O array possui um tipo. Todos os componentes do array obrigatoriamente são do mesmo tipo. No array da figura, o tipo, nesse caso aqui, é o tipo char, que representa apenas um caractere. O array é dividido em índices, um para cada elemento do array, começando obrigatoriamente pelo número zero. É exatamente aquilo que eu disse para vocês. Eu começo aqui, olha, o índice zero, eu vou até o índice 8, nesse caso. O array, ele é finito. Ou seja, ele tem um limite. Nesse caso, esse meu vetor aqui, ele tem 9 elementos. Se eu for buscar o décimo elemento, o índice 9, eu teria um problema. Por quê? Porque esse elemento, ele é indefinido. O array índice 9, o array x, o vetor x, índice 9, ele é indefinido. O array é finito, né? Não é possível trabalhar com índices maiores que o tamanho do array, e nem com índices negativos. Uma outra coisa que tem que se considerar também, não se pode trabalhar com índices negativos. Então, aqui eu tenho do índice 0 até o índice 8. Índice 0 até o índice 8. No caso, não é possível colocar um valor na posição 9, como eu havia dito. Isso vai gerar um erro chamado index out of bounds, quer dizer, índice fora de faixa. Não faz sentido. Eu não tenho aqui o índice 9, né? Eu não tenho aqui o elemento 10. Então, em algumas linguagens, eu teria um problema. O compilador, por exemplo, poderia me apresentar. Aliás, eu teria um problema de execução, na verdade, né? Os índices sempre são números inteiros. Esse é um detalhe importante aqui, ó. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tá? Então, são informações importantes, conceitos importantes dentro do contexto de vetores ou arrays. Agora vamos falar em C. Como é que a gente representa isso na linguagem que a gente está trabalhando? Como é que a gente faz isso? Então, eu tenho aqui, ó, eu coloco o tipo, o nome do array e depois o tamanho. Então, dessa forma, eu defino um array dentro da linguagem C. Eu coloco o tipo, o nome do meu vetor e aqui a quantidade de elementos que eu tenho, tá? O tamanho dele.
Então, por exemplo, eu tenho aqui, ó, nessa minha cadeia de DNA, eu tenho 20 elementos. Eu tenho do índice 0 até o índice 19. Muito cuidado para não confundir isso. Aqui eu tenho 20 elementos. No entanto, é de 0 a 19. Não, não quer dizer que eu tenho o índice 20. Eu não tenho. Eu tenho o índice 19. Mas eu tenho 20 elementos. Tá? Isso, como eu falei com vocês, é um erro muito comum de acontecer para quem está iniciando. Tá? Então, por exemplo, olha. Eu tenho aqui essa representação aqui, olha, de 0 a 15 elementos, por exemplo. Então, tem vários valores. Nesse caso aqui, é um vetor de números. Então, se eu for definir esse vetor aqui, olha, esse é um vetor do tipo inteiro. E eu chamei aqui de exemplo, né? Poderia ser x também. Mas um vetor exemplo com 16 elementos, ou seja, de 0 a 15. Então, diferentemente desse anterior, quando o meu tipo aqui era char, esse meu tipo aqui é int. Ok? Vamos lá. Agora, para a gente manipular os vetores, como é que é feita essa manipulação de vetores? Então, vamos lá. Olha, eu aqui defini um vetor de notas com 15 elementos, ou seja, de 0 a 14. Ele é do tipo float, por ser nota, então ele são valores decimais, né? Então, quando eu quero atribuir o valor 7,5, que é um valor decimal, ao primeiro elemento do vetor, eu coloco notas, aqui eu represento o índice. Tá vendo só? Índice igual a 7,5. Então, aqui em cima eu defini o tipo e o tamanho. Aqui eu defini o meu vetor, aqui eu estou atribuindo um valor para um determinado elemento do meu vetor. Tá? Então, se eu quisesse atribuir o valor 5 para o segundo elemento, eu colocaria notas, índice 1 igual a 5. Tá? Muito bem. Aqui, olha, como eu falei anteriormente, alguns exemplos, né, de atribuições. Então, vocês vejam que com essas atribuições que eu fiz aqui, olha, por exemplo, vamos pegar aleatoriamente aqui, ó, o índice 9. Então, notas índice 9 recebe 8. Então, eu vou lá no índice 9, opa, está aqui, ó, o valor 8. Tá? Então, eu tenho aqui todos esses elementos. Em alguns casos, os elementos estão vazios, está vendo? Então, vamos lá. Se eu for representar aqui dentro de um programa, eu faria da seguinte forma, eu colocaria aquela parte tradicional, né, do código. Int main, aqui eu defino uma função main, que é uma função executável, né? E aqui eu coloquei, olha, defini uma variável A do tipo inteiro recebendo 1, uma variável B do tipo inteiro recebendo 2, uma variável decimal, que nesse caso aqui é um vetor, na verdade, estou definindo aqui um vetor. Só um minutinho, pessoal. Então, aqui eu estou atribuindo valores para os meus vetores. Atribuí o valor 8 para o meu vetor notas, índice 1, e assim sucessivamente. Então, o que eu fiz aqui, olha, eu fiz aqui essas atribuições. Agora, eu posso também atribuir, não necessariamente uma constante, eu posso atribuir uma operação aritmética, como eu fiz aqui, ó. O vetor notas índice 4 recebeu 2 vezes 3,5, sem problema nenhum. Tá? Como nós vimos na aula passada, ele poderia receber o retorno de uma função também, sem problema. Tá? Vamos avançar. Agora a gente vai falar sobre travessia do vetor. E é uma coisa que a gente costuma fazer demais. Tá? Nós chamamos isso de varredura. Eu vou varrer um vetor. Percorrer todos os elementos de um vetor. Então, a gente já imagina que para isso a gente poderia utilizar uma estrutura de repetição. Então, atravessar o vetor, ou iterar, seria uma iteração sobre ele, ou percorrer o vetor, consiste em fazer uma repetição e verificar índice por índice o valor de cada posição, até chegar no final do vetor, seja ele do tamanho que for.
Então, eu posso criar uma estrutura de repetição, por exemplo, utilizar o for, que seria muito indicado nesse caso, para poder varrer do elemento 0 até, ou melhor, do índice 0 até o índice 19, do elemento 1 até o elemento 20. Tá? Ou melhor, do primeiro elemento até o vigésimo elemento. Tá? Vamos lá, e como é que a gente faria isso? Esse programinha aqui eu vou mostrar para vocês. Esse programinha aqui funcionando e eu vou mostrar no código. Tá? Então vamos lá. Deixa eu abrir aqui o dev, tá aqui. Esse é o primeiro programa. Tá? Então deixa eu diminuir um pouquinho aqui. Deixa eu diminuir um pouquinho a fonte. Não sei, eu acho que vai ficar um pouco pequeno, mas esse programa aqui, eu estou colocando desse tamanho só para vocês verem que é exatamente esse programa aqui, tá? Mas agora eu vou aumentar aqui a fonte para a gente poder entender melhor essa lógica. Muito bem, então vamos lá. Vamos entender aqui o seguinte, ó. Eu tenho aqui uma cadeia de caracteres. Vamos pegar aquela questão inicial, né? É uma cadeia de DNA. Então, cada letra representa um daqueles elementos. Muito bem. Aqui no final eu vou totalizar. Letra A, adenina, T, timina, C, citosina e G, guanina. Então vamos lá. Eu defini esse vetor, olha aqui, esse aqui é uma outra maneira de definir um vetor, já atribuindo os valores. Então eu estou definindo um vetor chamado DNA, ele é vetor, porque eu abri e fechei aqui os colchetes, ele é do tipo char. E automaticamente eu já estou definindo aqui o tamanho dele, olha, inclusive com os elementos. Então eu tenho aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. São 20 elementos, ou seja, de 0 até 19. A partir da linha 6, o meu vetor está carregado. E aí a gente vai contextualizar algumas coisas que nós já vimos aí no curso, né, nas aulas anteriores. Eu crio aqui uma variável NUC, eu criei uma variável I, do tipo inteiro, eu criei aqui algumas variáveis que servirão de totalizadores, seria uma variável para quantificar as adeninas, para quantificar as guaninas, as citosinas e as timinas. Então eu criei um Q índice A, Q índice G, Q, um Q underline A, Q underline G, Q underline C, Q underline T, que são variáveis que serão variáveis para totalizar. Então, à medida que eu for percorrendo o meu vetor, eu vou totalizando. Então, por exemplo, quando eu passar aqui no primeiro elemento, eu vou somar 1 ao QA. Quando eu avançar um pouco mais, quando eu encontrar esse novo A aqui, eu somo mais 1 para o QA. No final das contas, eu vou exibir essa variável, que vai representar o total de adeninas que eu tenho. Depois eu criei uma outra variável aqui do tipo inteiro, chamado tan, né, para representar o tamanho. Então veja bem, olha só que interessante. Aqui a gente vai aprender algumas funções interessantes do C. Por exemplo, a função strlen. Então, na aula anterior, nós aprendemos como criar as funções. Observem que aqui eu estou usando uma função. Só que essa é uma função da própria linguagem. Eu não criei essa função, tá vendo? Eu não criei em lugar nenhum. E essa função, ela tem o objetivo de nos retornar. Opa! Olha o detalhe da função, hein? É uma função que vai retornar um valor. Então, essa função strlen vai ser chamada e vai receber como parâmetros o vetor DNA. Então, essa função, ela retorna para a variável tan, que eu criei aqui em cima do tipo inteiro, o tamanho do vetor. Então, o tamanho desse vetor aqui, a gente viu que são 20. Então, são 20 elementos. Então, esse strlen recebe o vetor DNA que nós criamos, essa função vai ser chamada, executada e vai retornar o valor correspondente ao tamanho do vetor. E vai atribuir esse valor para a variável tan. Ok? Então, a partir da linha 12, eu já tenho uma
A variável tan já contém o valor 20, que é o tamanho desse vetor. Por que que a gente fez isso? Porque eu preciso fazer uma varredura, eu preciso varrer. Ou seja, eu tenho que ir do primeiro até o último elemento. Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu criei uma variável chamada i, está aqui em cima. Eu poderia colocar o int i aqui, vocês sabem bem disso, né? Mas eu defini em cima. E aqui, eu estou inicializando, estou usando a estrutura de repetição for. E agora eu vou avançar um pouquinho aqui para mostrar para vocês a estrutura desse for que a gente fez, olha. A estrutura do for é essa aqui. O for, ele vai variar o i de zero até que o i seja menor, enquanto o i for menor ou igual ao tamanho, ou seja, enquanto ele for menor ou igual a 20, eu vou continuar percorrendo aqui dentro. E aqui eu vou somando o i. Muito bem, aí o que que vai acontecer? É, a cada passo que eu realizar, ou seja, eu vou entrar nessa chave aqui, ó, entrei nessa chave e vou terminar aqui. Então, a cada passo, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou atribuir o elemento do meu vetor para a variável NUC. Vamos voltar aqui um pouquinho? A variável NUC, ó, é uma variável do tipo char também, só que é uma variável, não é um vetor. Então, nesse ponto aqui, na linha 15, o que, que eu estou fazendo? Eu estou atribuindo o valor DNA índice I. Então, imaginem, eu comecei agora. Estou no primeiro passo da minha estrutura de repetição. O I, ele vai estar valendo inicialmente zero. Então, quando eu entrar nessa linha 15, eu vou fazer o seguinte, ó. DNA índice I. Quem é o DNA índice I? DNA índice I é a letra A. Porque DNA índice 0 corresponde à letra A. Então, ele vai atribuir a letra A a essa variável NUC. Ok? Por que que a gente faz isso? Para a gente poder agora criar aqui uma cadeia de condições, e para isso eu vou utilizar aquela estrutura switch. Ou seja, considere NUC. Veja que o valor de NUC é A. Inicialmente a gente viu que é A, né? Que é o primeiro elemento. Estou no primeiro passo de uma estrutura de repetição. Então, olha, considere NUC. Caso seja A, ou seja, se NUC é A, gente, na primeira vez ele vai ser A. Então, ele vai entrar aqui, ó. Se ele for A, olha só o que, que eu faço, olha. Eu somo 1 ao Q underline A, que foi aquela variável que eu comentei com vocês, que vai ser uma variável de totalização. Ou seja, nesse momento, o Q índice, o Q underline A, o QA, vai estar valendo 1. Por quê? Porque eu contabilizei aqui um elemento A. Certo? Então, eu estou no primeiro passo. Esse break, vocês se lembram bem, ele força uma saída do switch. Por quê? Porque eu já encontrei o meu valor, né? Não me interessa fazer novas avaliações. Quando eu quebrar isso aqui, eu vou sair para depois da chave. E vou encontrar essa chave aqui que fecha o for, a estrutura de repetição. Então, quando eu voltar aqui em cima, na linha 14, o que que eu vou fazer? Eu vou considerar que agora o i não vale mais zero. Por quê? Porque eu vou somar 1 ao i agora vale 1. Ou seja, eu vou agora para o segundo elemento, para o índice 2. E aí, o que que eu faço? Eu atribuo o valor DNA índice 1, que é quem? O g, para o NUC. Ou seja, o NUC agora, o valor anterior já era. Agora, ele recebe um novo valor. O valor do NUC agora é g. E aí ele vai entrar na estrutura do case. Case A, case G, case C, case C ou case... Ou melhor, eu já parei aqui no G, né? Eu tô no elemento G aqui, ó. Eu estou no segundo case aqui, ó. Considere NUC. Case A? Não. Case G? Sim. Então eu somo 1 ao G e faço o break. Ou seja, se meu programa terminasse agora, se eu fosse totalizar, eu teria um elemento A e um elemento G. Tá? Só que eu tenho que percorrer todo esse vetor. Agora, pessoal,
E eu vou seguir a mesma analogia, né? Eu novamente vou vir aqui, vou bater aqui nessa chaveta final, eu volto para o for, ele soma mais um ao i e vou para o terceiro elemento, índice 2. E assim sucessivamente. Dessa forma, ele vai desenvolver toda essa estrutura de repetição, ele vai variar aqui em todos os elementos. E no final das contas, o que que eu vou fazer? Depois que ele percorrer todo esse vetor, considerando o tamanho dele, eu vou imprimir as minhas variáveis totalizadoras, ou seja, quantidade de adenina, eu vou mostrar o que há, quantidade de timina, eu vou mostrar o que T, quantidade de citosina, eu vou mostrar o que C, e quantidade de guanina, vou mostrar o que G. Dessa forma, eu totalizei todos esses meus elementos aqui. Tá certo? E retornei zero para poder encerrar o programa. Bom, vamos rodar. Vamos ver se isso vai funcionar. Eu venho aqui, olha. Executar. Compilar e executar. Olha lá. Ele contabilizou o quê? Vamos chamar a lupa aqui para poder nos auxiliar, para melhorar a legibilidade aqui desse resultado. Vamos lá. Tenho aqui, olha. Vamos conferir. Eu tenho quatro adeninas. Então, um, dois, três, quatro. Fechou. Eu tenho timina. Eu tenho oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fechou. Citosina é o C. Eu tenho cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Fechou. Agora, guanina, letra G. Um, dois, três. Fechou. Então, esse meu programinha, vocês viram que funcionou corretamente. Ok? Então agora vamos voltar lá para a nossa apresentação, para a gente poder dar sequência. Aqui a gente vai concluir falando sobre matrizes. Eu não vou entrar em muitos detalhes com relação a matrizes, mas a gente segue a mesma analogia de vetores. O detalhe é que a matriz ela tem mais de uma dimensão. O vetor ele é unidimensional, né? Como vocês se lembram daquela cadeia anterior, né? Deixa eu até voltar aqui para vocês lembrarem, rapidinho, rapidinho. Ó, aqui eu tenho um exemplo, né? Esse é o exemplo. Ele é unidimensional. Ele só tem uma linha, digamos assim, são várias colunas, mas eu só tenho uma linha. Cada elemento é composto por uma coluna dessa linha. No caso da matriz, ela funciona mais ou menos como uma tabela, né? É como se eu fosse representar essa tabela aqui por células, né? Então, a interseção entre as linhas ou a linha, ou entre as linhas, linha 0, 1, 2, 3 e 4, e as colunas 0, 1, 2, 3 e 4, vai me representar o elemento do vetor, que seria uma célula, né? Então, imagine que esse elemento é O aqui, ó. Esse elemento O. Qual que seria a representação dele? Ele seria, digamos, o vetor A, ou melhor, a matriz A. Qual linha? Eu tenho a linha 0 e tenho a linha 1. Linha 1. E qual é a coluna? A coluna 0, 1, 2, 3, 4. Coluna 4. Certo? Então, agora, para representar uma matriz, eu tenho aqui esse meu vetor é representado por essas coordenadas. A coordenada que representa a linha e a coordenada que representa a coluna. Tá? Assim, matematicamente falando, seria exatamente o mesmo conceito matemático de matriz, tá? Onde eu tenho uma coordenada para determinar qual a linha e qual a coluna. Cada elemento ele possui uma coordenada, linha e coluna. Ok? Em C++, como é que a gente trabalha com as matrizes? A gente define dessa forma: a gente coloca o tipo, coloca o nome da matriz, só que aqui a gente usa dois colchetes para representar lá os elementos da nossa matriz. Tá? Nesse caso, olha, estou declarando uma matriz de cinco linhas e de três colunas.
Ok? Muito bem. Aí aqui eu tenho um programinha para poder fazer aí uma interação, para poder imprimir, né, os elementos da matriz. Aqui eu tenho um outro exemplo, né, de outros vetores representando as provas de alunos. Tá? Muito bem. Então, aqui eu vou propor, na verdade, um exercício, mas vai ser um exercício resolvido, tá? Onde eu precisarei desenvolver um programa, em que esse programa ele vai me solicitar quatro notas de um aluno. Eu vou calcular e imprimir a média desse aluno, tá? Então, vamos lá. Para resolver isso aqui, a gente vai fazer o seguinte, olha, eu vou lá no código, tá? Vou lá no código. Tem aqui, ó. Se eu fosse fazer esse programa de uma forma tradicional, ou seja, não utilizando vetores, esse programinha seria dessa forma aqui, olha. Pelo que vocês já viram, esse programinha, a leitura dele é muito fácil. Olha só, eu criei aqui uma função main, defini aqui uma variável nome para poder solicitar o nome de uma pessoa, né, do aluno. Aqui usei aquele getLine para poder receber esse nome. Defini quatro variáveis, uma para representar cada nota, ou seja, eu vou solicitar cada uma dessas notas, note 1, note 2, note 3, note 4. Eu criei uma variável para somar as notas e criei uma variável para média. Então, todas essas variáveis aqui, olha, foram inicializadas com zero. Muito bem, aí lá na linha 8, eu solicitei a primeira nota, eu imprimi uma mensagem, o Cout. No CIN eu recebi o note 1. Seguindo a mesma analogia, nós fizemos isso para o note 2, note 3, note 4. Recebi as quatro notas. No final das contas, eu somei as notas na linha 16, atribuí a soma das notas para a variável soma notas, e na linha 17, eu calculei a média. Eu peguei soma notas, dividi por 4, encontrei a média. E na linha 18 eu imprimi o seu nome é tal, o nome do aluno é tal, a média de suas notas é média, que foi o que eu calculei. Veja bem, será que esse programa aqui, utilizando-se vetores, seria um programa mais adequado? Eu acredito que sim. Porque se eu fosse digitar agora 10 notas, eu teria que criar 10 variáveis. Olha a dificuldade. Né? O grau de dificuldade para poder escrever o programa, ele ficaria muito mais verborrágico, né? Um programa assim, com muitas linhas, né? Muitos códigos. Agora, transformando isso aqui em vetores, qual seria uma lógica que a gente poderia utilizar? Veja bem, eu tenho quatro variáveis. Essas quatro variáveis, elas podem ser transformadas em apenas um vetor. Um vetor chamado nota, por exemplo, ou notas, ou note, o nome, seja lá qual for. E eu faria uma rotina, criaria uma estrutura de repetição para poder receber esses valores. Eu variaria o índice de 0 até 3, por exemplo, e pediria as quatro notas. E depois eu poderia criar uma outra estrutura de repetição para poder somar as notas e, ao final, eu dividiria a soma das notas por 4. E é exatamente isso que nós vamos fazer. Olha só. Vamos para o código. Primeiro, vamos executar esse programinha, né? Do jeitinho que está aqui. Só para a gente poder ver a execução dele, olha. Vou compilar e executar. Então, o que que ele fez aqui? Olha, ele me pediu, deixa eu fazer o seguinte, deixa eu chamar a lupa para poder acompanhar essa execução, tá? Vamos ver aqui, ó. Tem aqui o programa, deixa eu minimizar aqui a lupa. Olha lá, ele pediu o nome, então vou digitar aqui, por exemplo, Rubens. Primeira nota. Vamos imaginar que esse aluno tirou 5 na primeira nota, tirou 5 na segunda, ele tirou 5 em todas as notas, 5, depois 5. A média dele, obviamente, é 5. Certo? Beleza. Vamos sair, vamos encerrar aqui a lupa.
Agora vamos para a versão utilizando vetores, tá? Vamos lá. Nesse ponto aqui. Olha só. Gente, muita atenção nas diferenças. Essa primeira parte aqui, ela é igual, né? Defini o nome, variável nome, imprimi a mensagem, recebi o nome, que eu vou imprimir no final. Agora, daqui para baixo, gente, olha como é que mudou. O que é que nós fizemos aqui? Olha, criamos um vetor chamado nota. E esse nosso vetor, ele tem, digamos aqui, ele tem quatro elementos, né? Só que eu representei por três aqui, né? Coloquei de zero, eu coloquei três aqui. Eu representei aqui o tamanho do vetor. Eles são quatro elementos, só que eu representei aqui por três, né? Então, depois a gente vai até conferir isso aqui. Mas na linguagem C a gente representa o tamanho, exatamente, de 0 a 3. Vamos verificar. A gente vai fazer esse testezinho. Tá? Em outras linguagens trabalha um pouco diferente, mas vamos lá. Então, nesse caso aqui, olha, eu criei esse vetor nota, aqui com quatro elementos, de 0 a 3. Criei uma variável para somar, que não mudou nada, absolutamente nada. Criei uma variável média, para poder calcular a média. Bom, o charme do programa está aqui, ó. Nessa estrutura de repetição. A gente fez aqui um for variando. Aqui eu já inicializei, já defini o tipo aqui, né, do i, começando por zero. E esse i, ele vai variar de zero até três. Zero, um, dois, três. Então são quatro. Não ele, entendi. São, Você pode são. repetir? Opa, minha Siri disparou aqui. E me parece que tem alguém querendo entrar na sala. Deixa eu ver aqui, gente. Andresa. Oi, Andresa. Boa noite, Andresa. Bom, então, o charme do programa está aqui. A gente vai criar uma estrutura de repetição para que ele, a cada passo, ele peça a nota e receba a nota. Agora, detalhe. Quando a gente faz essa estrutura, olha, eu coloco assim, digite nota, aqui o i vai representar a nota que a gente vai digitar. É claro que eu não vou colocar nota zero. Digite a nota 1, que é a primeira nota. Então, como meu índice aqui é zero, então eu somei 1 para poder ficar bem coerente, né, com a lógica. Então, ele vai mostrar o 1 aqui. Só que na hora de receber a nota, eu vou receber no índice zero, que vai ser meu primeiro elemento. Certo? E aqui a gente fez a mesma coisa. A gente criou uma estrutura de repetição, agora, não para poder receber esses quatro valores, mas para somar os quatro valores. Tá? A lógica poderia ser diferente, tá, pessoal? Isso aqui é uma solução. Então, agora eu coloquei soma notas igual a soma notas mais nota índice i. Esse i vai variar de 0 até 3. Olha que interessante. Então, eu modifiquei aqui, ó, essa rotina de entrada de dados. E modifiquei a rotina de somar essas variáveis. Agora eu vou somar o vetor. Eu criei tudo dentro de estruturas de repetição. No final das contas, eu calculei a média, porque afinal de contas, agora o soma notas contém o valor de todas, do somatório de todas as notas, dividido por 4. E no final, eu imprimi a mensagem, seu nome é tal, e a média calculada, está aqui a minha variável média. Tá? Então vamos executar esse programinha para ver? Vamos vê-lo funcionando? Vamos lá. Executar, compilar e executar. Eu vou colocar aqui do lado, olha, eu vou diminuir essa janela para a gente poder acompanhar aqui o que que ele vai fazer. Tá? Eu vou chamar a lupa, vamos ver se vai dar para. Se vai ficar muito ruim aqui o campo visual. Vamos ver. Vamos lá. Fica um pouquinho grande, né? Eu não sei se. Vamos tentar aumentar aqui um pouco. Acho que sim, fica melhor. Eu quero que vocês acompanhem aqui o desenrolar aqui dessa repetição, tá? Então vamos lá, vamos digitar aqui Rubens, que é o meu nome. Pronto, estou nesse ponto aqui do programa. Ele imprimiu a mensagem, digite seu nome. Eu recebi o getLine, eu estou recebendo aqui o Rubens, então eu vou digitar Enter. Quando eu digitei Enter, o controle do programa já veio para a linha 8, onde eu defini aqui, né, o meu vetor,
e definir as minhas variáveis, soma notas e média. E aí eu já entro na estrutura de repetição, que vai variar de 0 até 3, e aqui eu já peço a primeira nota. Então, olha, digite nota 1, 0 mais 1, 1. E aqui agora, CIN, eu vou receber a primeira nota, nota índice 0. Ele está aguardando que eu digite aqui a nota índice 0. Vou digitar, digamos que, agora eu vou fazer um pouco diferente, vamos colocar aqui nota 6. Tá? Muito bem, então vamos colocar agora a segunda nota, vamos colocar aqui 8. Então agora, estou dentro dessa estrutura de repetição, agora digite nota, esse índice, esse I aqui está valendo 2, né? 2 mais 1, 3, por isso ele mostrou 3 aqui. Agora eu vou colocar aqui, ele tirou 10. E na última nota, agora ele voltou, né? Bateu nessa chaveta, voltou no Fó. Agora o meu I está valendo 3. Enquanto ele for menor ou igual a 3, eu vou ficar aqui dentro. Agora ele é 3. Então, 3 mais 1, 4. Mostrou 4. Agora está me pedindo a nota aqui. Vamos colocar aqui 6. Enter. O que que ele fez? Ele passou por essa estrutura de repetição, somou todas essas notas, dividiu todas essas notas por 4, como ele é do tipo float, ele é decimal, ele mostrou esse resultado aqui. Ó. Vamos descer aqui um pouquinho. Ele colocou aqui, ó. Seu nome é Rubens, aqui é a variável, ele concatenou essa string com a minha variável e disse o seguinte, ó. Olha o que ele me disse aqui. Deixa eu diminuir aqui. E me disse aqui o seguinte, ó. A média das notas digitadas é... A média das notas digitadas é... Soma, a média, melhor dizendo, média 7,5. Então, funcionou direitinho, bonitinho. E agora, nós representamos essa solução utilizando vetores, que é uma forma muito mais interessante, né? uma forma mais otimizada de desenvolver um código, tá? Utilizando vetores. Em alguns casos, torna-se inviável trabalhar com a lógica não utilizando os vetores. Tá? Então, vamos voltar aqui para a nossa apresentação, para a gente poder finalizar. Muito bem. Então, assim, a gente terminou esse nosso tema, que foi vetores e matrizes. Mostramos aqui na prática, inclusive, alguns exemplos, tá? Então, para não estender muito o vídeo, a gente vai parar aqui e a gente vai passar para a segunda parte, que a gente vai passar para a parte de perguntas e dúvidas, tá bom? Então, estou encerrando aqui a gravação para depois vocês reverem essa aula e estudarem esse conteúdo. Ok, pessoal? Então, estou parando a gravação aqui e a gente continua conversando. É isso aí, valeu.